porque iria sofrer outra vez ao ver que estou sozinho. Não são cartas marcadas. No vai e vem das mágoas aconteceu assim. Aquilo tudo que vi, tudo que sei e senti, me servirá agora. Não que pareça fácil assim, é só realidade. Buscar aqui ou em outra cidade, um pouco mais velho, sem nenhuma idade. Eu vou extraviar.